Olá pessoal, Danilo Santos para mais um vídeo. Dando continuidade aqui na roçagem. Thank you.
as partes mais leves eu deixava passar o nylon. Dá uma olhadinha aqui se não tem pedra. As galinhas, se não tanger, elas entram na frente da lâmina. Também tem muito grilo no capim, aí elas estão tudo atrás de grilo. Está conferido. Tem nada por aqui. Pedra, nem nenhum bicho. Terminou já. Vou contar isso aqui para varar. Thank you.
Pronto, pessoal, é isso aí. Deixe seu like, se inscreva no canal. Vídeo novo todo dia. Agora, o serviço aqui agora é nalho. Agora eu vou repassar todinho esse que eu fiz com nalho agora. Pra moer, deixar só o pó. Depois eu junto com a cepa das bananeiras que vai ser conservada. Uma boa parte dessas aí vai sair. Que é essa prata gigante, e vou deixar preservar mais a prata nanica. Valeu, deixe seu like, se inscreva no canal, vídeo novo todo dia. Tem dias de ter dois, três vídeos. Valeu!